Voltei! Gente, bom dia, bom dia! Já comecei a fazer um cafezinho para o meu noivo e... Eu tava fazendo uma reflexão agora no Instagram sobre uma necessidade que eu estou sentindo no meu coração de estar no YouTube, gente. Eu não sei explicar o que tá acontecendo. Eu preciso voltar pro YouTube. Eu preciso. E todas as vezes que eu tentei, eu falei, mas dessa vez eu vou me esforçar tanto, eu vou me esforçar tanto, que vai ter que dar certo, vai ter que dar certo. E eu acho que eu tô sentindo falta de um conteúdo que não seja um conteúdo de 30 segundos. Um conteúdo que você fica o dia inteiro ali passando, que você fica grudado na tela, que você vai assistir um vlog, foi maravilhoso, você fecha o vídeo e vai fazer suas coisas, sabe? Do jeito que eu fazia, que você tá lavando uma louça, igual a minha pia tá cheia aqui, tô lavando uma louça, vou assistindo um vlog, sabe? Eu tô sentindo tanta falta disso. E provavelmente não é só eu. Se você sente falta disso, eis-me aqui, eis-me aqui. Eu seria a pessoa que traria esse conteúdo pra vocês, com muita nostalgia, com o mesmo estilo, sem grandes edições, sem grandes efeitos. O vlog das antigas está de volta. E eu vou falando com vocês enquanto eu vou colocando um frango pra assar e eu vou conversando com vocês. Gente, olha esse frango que eu comprei. Ele é um rocambole de frango desossado. Calabresa, presunto, cenoura e azeitona. Eu não gosto de azeitona. E nem sou muito fã de calabresa, presunto, essas coisas. Mas uma vez eu comprei esse frango aqui, ele tinha um recheio de milho com requeijão. Ah, tava tão bom. Mas é um rocambole pronto, temperado, ele vem congeladinho do açougue. Eu só boto numa assadeira, o problema é que demora muito pra cozinhar, né? Boto numa assadeira aqui no meu forno, agora são 10h30 da manhã. Vou botar na assadeira e aí quando for 1h da tarde pra almoçar já tá tudo ok. Só faço um legume, um arrozinho e pronto. Tô querendo praticidade. Faço ele inteiro, que eu já pico direitinho, congelo, monto umas marmitinhas. Então eu já vou colocar meu forno pra aquecer. Quando eu mudei pro meu outro apartamento, quando eu fui morar sozinha com a Olivia, a minha mãe me emprestou esse fogão, que era tipo assim, que eu não tinha dinheiro pra nada na época. Ela falou assim, olha, vou te emprestar esse fogão, você fica aí uns 6 meses e depois você me devolve. Que é um fogão velho que ela tinha na casa dela, assim, sabe? Já tem 7 anos. 7 anos que eu tô com esse fogão. Ele já era velho quando eu peguei. Agora então... Mas serve, então é isso, gente. Vou aquecer ele aqui. Ó, vou mostrar pra vocês. Mas já vi que tem louça na minha pia. Eu não arrumei nada pra fazer esse vlog. Tá tudo do jeito que é. Peguei essa assadeira aqui, que depois eu não preciso nem lavar, porque eu só jogo fora. E aí o frango que eu falei com vocês, ele vem assim, ó. Calma. Acho que dá pra ver, tá vendo? Um rocambolezinho prontinho. E já tá temperado, porque eu sou péssima pra temperar frango, pra temperar carne. Não é muito meu forte. Ele tá um pouco congelado ainda, mas acaba de descongelar no forno. Não tem problema. Vamos de praticidade, né, Martela? Bota o bichinho aí, aí eu boto umas cebolinhas, porque eu amo cebola assada, sabe? Porque eu amo cebola assada. E aí, só que eu gosto quando ela fica muito tempo no forno. Como o frango ainda tá meio congelado por dentro, ele vai soltando água e ela vai cozinhando. Junto com tomatinho, eu comprei esses tomatinhos orgânicos aqui. Na verdade, meus legumes são orgânicos, que eu faço uma assinatura, sabe? Tipo de verdura, fruta... E aí, chega em casa, muito prático. É esse que é o nome, ó. Pra quem for de BH, chama Orgânico do Chico. Orgânico do Chico. São os orgânicos da minha casa. E aí eu já boto aqui o tomatinho, a mesma coisa. Ele vai cozinhando na gordura, na água do frango. E eu adoro. Vira um tomatinho confit. Confit ou confit? Não sei como fala. E aí pronto, vai direto pro forno. Não coloco mais nada. Se tivesse mais legume, eu colocaria, mas tá, acabou tudo. Bom, então, estamos aqui com a minha bagunça da minha sala de fundo, minha árvore de Natal, que a gente tem que desfazer dia 6, hoje é dia 4 de janeiro, inclusive. E, ó, tô com o meu planner aqui. Olha que lindo meu planner, gente. Eu sempre falei de planner aqui nesse canal, né? Eu continuo com o mesmo hábito, sempre tenho planner todos os anos. Este daqui, lindo, é da Aninha Starling. Já tem uns 2 anos que eu tô usando dela.
dois ou três, dois eu acho. E eu amo, amo, está aqui todo escrito. Vou falar pra vocês tudo que eu tenho pra fazer hoje, pra vocês me acompanharem ou não. Eu tenho que lavar aquela louça que tá na pia, eu preciso de estender uma roupa que tá na máquina e lavar mais roupas, porque a gente chegou de viagem ontem, então eu desfiz a mala, coloquei tudo no cesto e tal, mas não acabei de lavar tudo. E amanhã eu tenho uma moça que me ajuda aqui em casa duas vezes por semana, ela vem toda terça e sexta. Então, por mais que ela venha amanhã, eu não quero ficar no chiqueiro até amanhã. Já a minha casa está um chiqueiro. Eu gosto de tentar manter as coisas ok, não consigo, mas é um objetivo muito forte pra mim. Em nome de Jesus, eu vou conseguir manter minha casa organizada pra quando ela vier, ela só, tipo, limpar, sabe? Não precisa perder tempo organizando as coisas e tal. Então, amanhã ela vem, mas hoje eu quero deixar a casa mais ou menos no jeito. Então, eu tenho que lavar a louça, estender a roupa, lavar mais roupa, ver a minha missão do dia. É, missão do dia, vocês sabem que desde sempre eu fiz Fly Lady, é uma técnica de organização de casa, de limpeza. Então eu tenho anotado no meu planner várias missões pra cumprir durante o dia, durante o mês, quer dizer, aqui ó, em janeiro. Eu anotei aqui algumas coisas que eu quero colocar em ordem na casa, cada dia é uma tarefinha de 15 minutos, não pode ser mais de 15 minutos. Então, por exemplo, a tarefa de hoje, dia 4, né? Então, dia 4 eu não fiz nada ainda, porque eu tava viajando, então eu vou começar do dia 1. Que é organizar a minha mesa, aquela minha mesinha ali que fica o café, que tá cheio de coisa acumulada, e o armário onde fica o micro-ondas, que também tá muito bagunçado. Então, hoje, em tese, essa é a minha missão do dia. Tenho que guardar meus produtos de banheiro, que eu desfiz a mala e só coloquei os produtos de banheiro no banheiro, sabe? Eu só coloquei, tipo, a roupa da Olivia no quarto da Olivia. Fiz só assim, não organizei. Então, tem que guardar os produtos de banheiro. Eu tenho que pedir um Uber pra ir lá na agência, um Uber Moto, pra buscar a fonte do meu computador que tá lá. E todos os dias eu peço, Bruno, amor, traz a fonte do meu computador pra eu carregar meu computador, sem bateria. Ele esquece. Já tem uma semana que eu tô pedindo. Então, hoje eu vou mandar um Uber ir lá buscar. Eu tenho que fazer meu almoço, já tá no jeito. Tenho que gravar os conteúdos da agência. Se você não sabe, eu sou social media da agência de viagens do meu noivo. Então eu tenho que gravar os conteúdos hoje. Eu tenho que montar alguns brindes, que a gente envia brinde pra todos os passageiros. É uma caixinha com um monte de gift. Então eu monto isso. Eu tenho que mandar algumas mensagens pra alguns passageiros que já estão em viagem. Eu tenho que fazer uma lista de coisas que eu queria que a moça que trabalha aqui fizesse amanhã. Editar e postar este vlog. E eu tenho Velocity 8:30 da noite. Eu nunca fiz Velocity, é aula de bike indoor, né? Tipo spinning. E eu nunca fiz Velocity, né? Na academia que eu fazia aqui perto de casa, tem spinning, eu fazia. Mas eu sou muito ruim, meu Deus, sou muito fraca. Mas a Luísa, minha amiga, me chamou pra ir lá fazer uma aula na Velocity com ela hoje, então eu vou me arriscar, é 8:30 da noite. E é isso. Ah, deixa eu mostrar uma coisa pra vocês no meu planner, pera. Eu tava bem ali falando tranquilo, depois que eu falei que eu tava contra a luz e ficou uma porcaria a imagem. Mas, eu quero falar com vocês uma coisa que eu tenho feito no meu planner e na minha vida, principalmente. Vocês sabem que eu me encontrei, assim, na igreja tem um tempinho. Não sei quanto tempo que eu comecei pra igreja. Tem aqui alguns vlogs no canal falando sobre. E aí, eu coloco agora no meu planner, assim, tudo que vocês estão vendo aqui de marca texto rosa... Ou são passagens da Bíblia, ou são alguma coisa que o pastor falou no culto que me tocou de alguma forma, alguma coisa que eu li, eu gostei, e eu coloco aqui. Então, eu anoto, aqui ó, tá vendo? À medida que eu vou indo ao culto, à medida que eu vou lendo a Bíblia, eu anoto um pedacinho pra ter uma leitura diária no meu planner com a minha letrinha, sabe? Alguma coisa que eu fiz e que eu sinto que Deus mandou pra mim. Então eu vou ler pra você. Aí todos os dias... Quando eu acordo, eu leio essa mensagem e dou uma meditada nela. Por algum motivo, eu escrevi isso aqui. E eu acredito que Deus queria que eu lesse isso no dia de hoje. Então, eu vou ler pra vocês a mensagem de hoje. Quem sabe serve pra alguém também. Ai, tô ficando tão sem ar. Ó, dia 4. É como se fosse um devocional, mas que eu fiz de mim pra mim mesma, sabe? Seu inimigo tiver fome, dele de comer. Se tiver sede, dele de beber. Fazendo isso, você amontoará brasas vivas sobre a cabeça dele. Romanos 12, 20, está aqui. E aí, é isso, né? Fica o pensamento. Se alguém te feriu, não fira essa pessoa. Se você estiver pensando em vingança, a melhor forma de você se vingar dessa pessoa é fazendo o bem pra ela. E quando você faz o bem pra uma pessoa que te fez mal, você vai colocar uma pulga na cabeça dela. Tipo, por que a Marcela é tão legal comigo, sendo que eu fui uma porcaria com ela? Por que ela tá me fazendo bem quando eu fiz mal?
você vai colocar uma pulga na cabeça dessa pessoa e talvez ela não vai te fazer mal de novo, porque ela vai ficar constrangida, ou talvez não, né? Porque as pessoas são maldosas mesmo. Mas a nossa responsabilidade, a nossa obrigação é pagar o mal com o bem. Essa é a mensagem de hoje. Bom, agora que meu dia já começou, porque pra meu dia começar eu preciso fazer tudo isso, colocar comida pra fazer, começar a arrumar minha casa, ler o meu devocional, agora eu começo a arrumar minha casa, agora são 10 e pouca da manhã, eu vou começar a arrumar o meu quarto, que está essa bagunça, arrumar a minha cama. Não começo meu dia se minha cama não estiver arrumada, isso é básico, eu preciso. Então eu vou arrumar isso, depois o banheiro, e vocês venham comigo. Arrumei minha cama, pego as coisas que estão espalhadas, roupas que a gente deixa jogado mesmo pela casa não, pelo quarto, né? Isso aqui é só do quarto. E aí eu dou uma organizada, bem mais ou menos, porque como eu disse, a moça vem amanhã pra ajudar em casa, mas é só uma ajeitada, sabe? Hoje é um dia, não é um dia que eu limpo a casa, tipo, passo pano, varrer, nada disso assim. Então eu só deixo mais ou menos organizado o que é roupa suja, o que é roupa limpa, pra poder não acumular tanta bagunça. Gente, eu falei com vocês que eu tinha que montar alguns brindes pra enviar pros clientes da agência. Só que aí o Bruno me falou que tem um que é urgente, que eu tenho que mandar agora, que a gente entrega em casa. Todos os clientes recebem um brinde em casa. E aí ele me falou que tem um que a gente tem que enviar hoje, sem falta. Acho que o embarque dele é amanhã. Eu gosto de enviar uma semana antes do embarque, mas é uma coisa que a gente tá implementando aos poucos, assim, sabe? Não tinha isso na agência. E aí eu implementei. Então ainda está se encaminhando, sabe? Então, como esse embarque é amanhã, a gente não quer deixar o nosso cliente embarcar sem a gift box dele, que a gente fala assim. Ah, é muito bonitinho. Eu vou aproveitar e mostrar pra vocês tudo que vai dentro da caixa. O primeiro passo é montar a caixa. Eu compro essas caixas já montadinhas, porque é mais fácil até pra armazenar, sabe? Que são urgentes e depois eu vou montar mais pra semana. A gente forra nossas caixas com um papel de seda azul, que é a cor da agência. Então eu faço uma dobra pra ela poder ficar acomodadinha na caixa. E agora começa a montar, colocando aqui dentro tudo que vai de brinde quando você compra uma viagem. Destinos nacionais e internacionais, dependendo do pacote, os brindes podem variar. Por exemplo, esse aqui que eu tô colocando agora, ele é muito sazonal, a gente não manda em todos. A gente tem um estoque limitado e aí acabou. Quem comprou, garantiu. Que é um kitzinho lá do Boaz, que é o salão que eu amo de paixão. Eles fizeram um kit de travel size, de shampoo e máscara. E montaram bonitinho aqui pra gente. Então, nessa edição da Gift Box, vai ter os produtos do Boaz para as pessoas experimentarem, conhecer, bem legal. Outra coisa que a gente coloca é um boné da agência. Esse daqui é lindo, ele tem um bordado, não é silcado, é bordado. Então todo mundo ama esse boné. A gente coloca também uma caneca. Deixa eu botar de cá. Teve uma caixa que foi muito legal, que a gente fez uma garrafinha de Heineken com o nome da Atlântica, assim, sabe? Foi muito fofo. Aí eu coloco também um cartãozinho de agradecimento, ele fica aqui. E essa é a caixa dessa vez deste cliente. Eu fecho a caixa com um adesivo da nossa logo. Lembrando que essa caixa, gente, é um brinde, os clientes não pagam a mais por ela. Quando compra a viagem, já recebe, a depender, né, do destino, de quantas diárias, etc. Deixa eu pegar uma tesoura. Eu vou montar outra e já mostro pra vocês como que ela fica linda, fechadinha. Olha só que fofura. E aí a gente coloca o card. E aí eu vou entregar estes dois brindes agora pro cliente. E fica disponível também pra retirada lá na agência, né? Caso o cliente mora lá pertinho, esteja passando. Fica disponível, mas nesse caso o cliente é aqui de BH, né? De Nova Lima. Então eu vou pedir pra entregar na casa dele. E é isso. Ó, meu franguinho ficou pronto. Acho que tá pronto, né? Vou tirar do forno agora pra ver. Mostrar pra vocês o meu franguinho. Tcharam!
dei umas furadinhas pra sair a água, já que ele tava meio congelado. Cebola tá molinha, o tomate tá molinho. Acabei de esquentar um arrozinho, vou partir pra mim. Acho que tá gostoso. Meu pratinho com meus legumes já está aqui, quentinho. Engraçado, sou eu falando do frango como se eu tivesse feito, né? Tipo, ah, eu acho que tá gostoso. Nem fui eu que fiz. Mas tudo bem. Olha como tá bonito meu pratinho. Ó, o frango recheado, abóbora, abobrinha, tomate, cebola e um arrozinho. É isso que eu vou comer. E eu já estou morrendo de fome, porque eu ainda não comi nada. E agora são, quer ver quantas horas? Agora são 1:09 e agora que eu vou quebrar o meu jejum. Gente, agora eu vou ter... Deixa eu sentar aqui. Eu vou fazer uma reunião pro casamento. Eu acho que eu não falei aqui... Acho não, eu não falei ainda aqui no YouTube. Mas meu casamento é agora em março, dia 28 de março. E aí a gente tá na fase de escolher alguns fornecedores e tudo mais. E agora eu estou escolhendo a celebrante do casamento. E ontem eu tive uma reunião com uma celebrante e agora com a segunda, que a gente tá escolhendo qual estilo que a gente gosta mais, né, o tom de voz, o jeito de falar, porque é a pessoa que celebra, tipo, não tem padre, nem pastor, é uma celebração simbólica. Então eu vou ligar a reunião agora, eu estou sem computador, porque eu estou sem a fonte, como eu falei com vocês mais cedo. Então, vou fazer a reunião pelo celular mesmo, vai ser o que dá. Já vou ligar aqui a chamada de vídeo. Ah, oh, Marcelo, enfim! Agora deu certo. Já gastamos todas, já gastamos todas. Já parece que sim, tudo bem. E grande parte das informações, mas realmente havia aqui uns detalhes que são sempre enriquecedores e que nos ajudam realmente a ter um overview muito melhor sobre o que vai ser a cerimónia da Marcela e do... A próxima coisa que estava na minha lista era estender roupas e acabar de lavar as outras da viagem. E aí, eu vou aproveitar para conversar com vocês sobre o casamento, que eu ainda não tinha falado aqui no YouTube. E muita gente do Instagram está com dúvida. Eu acho que a luz aqui não vai ficar boa, mas dá pra passar um recado. Bom, a primeira coisa é que o nosso casamento vai ser no dia 28 de março de 2024, deste ano ainda. E a gente escolheu se casar em Portugal. Mas por que Portugal? Por que vocês não vão se casar no Brasil, na sua cidade? Gente, o que acontece? O Bruno, ele tem uma agência de viagens. Então, a primeira coisa que a gente pensou era fazer um destination wedding. O que é um destination wedding? Casamento que você faz em algum destino legal, que tem a ver com viagens, que você escolhe viajar para se casar. Eu acho que tem tudo a ver porque a nossa vida gira em torno de viagens. Eu trabalho com ele, ele tem a agência, então nada mais justo do que uma viagem pra gente se casar. Tem tudo a ver com o nosso perfil. E aí, a gente começou a pensar em destinos que fossem a nossa cara. Destinos no Brasil, que acho que é comum de fazer casamento, são casamentos na praia, né, em hotéis assim de praia. E eu nunca quis me casar na praia. Eu queria uma coisa que fosse... que tivesse uma pegada mais clássica, eu queria uma coisa mais de princesa, sabe? Eu não me via casando descalça na areia. Então, é lindo, combina com muitas pessoas, porém não é o que eu sonhava. E eu acho que casamento tem tanto a ver com o sonho de quem tá se casando, com a forma que você se vê de noiva, com um sonho mesmo. Nem todo mundo sonha a mesma coisa, sabe? Então, se a pessoa tem condições financeiras, principalmente, né, porque não é barato, condições de fazer um casamento fora, se é da vontade dela, né, por que não? E aí, por que Portugal e não Itália, França, sei lá. A gente pensou em vários lugares, a nossa primeira opção era Mendoza, na Argentina, e aí olhamos lá, chegamos a conversar com uma cerimonialista e tal, só que, gente, é muito, muito caro. Eu tinha pensado em fazer uma vinícola em Mendoza, e aí a ideia era ter poucos convidados, porém em Mendoza. E aí a cerimonialista estava falando comigo que ela indica levar todos os fornecedores, levar o fotógrafo do Brasil, levar o pessoal do Brasil, e gente, isso fica muito caro.
Porque além de pagar pelo serviço, né, da pessoa, eu tenho que pagar pela passagem, eu tenho que pagar a hospedagem. Então não tava ficando viável, então descartamos Mendoza. E aí, a gente ainda ia ter um casamento com os nossos convidados. Olhamos Itália, que era inicialmente onde eu queria. Ai. Pra fazer na Itália, também poderia ser uma possibilidade. Então a gente não descartou e tal, ficou por isso mesmo. A gente pensou, ah, vamos fazer em setembro, dá tempo de se planejar e tal. Só que aí, a gente já tinha uma viagem... Tô catando as coisas no chão. A gente já tinha uma viagem marcada pra Portugal. E aí eu pensei, amor, quer saber? Vamos fazer nosso casamento? Só eu e você nessa viagem? A gente vai, casa, pronto, acabou. Vai num lugar bonito, enfim. É isso, vai ser nosso casamento, sabe? A gente não tem que ter uma festa de casamento igual de todas as pessoas. A gente não tem que ter nada no padrão dos outros, sabe? A gente tem que fazer o que se adequa, primeiramente, ao nosso sonho, ao meu principalmente, porque não é o sonho do Bruno fazer um casamento, né? Pode até sonhar em ser casado, mas não em fazer uma festa de casamento. Ai, tô muito sem ar. E eu preciso que se adeque primeiramente ao meu sonho, segundo a minha realidade financeira. Então eu posso fazer um casamento no Brasil com todos os meus convidados, gastando a mesma coisa que eu tô gastando em um casamento a dois na Europa? Sim, eu posso, mas é o que eu quero? É o que eu sonho? Não. E aí a gente optou por fazer um casamento íntimo, ou seja, um casamento a dois, na Europa. E vai ser isso. E aí eu comecei a pesquisar alguns lugares que eu achava bonito, e eu achei esse hotel que é simplesmente maravilhoso, que eu não vou compartilhar, vou guardar pra não dar... Né, não quebrar a magia do dia e tal. Então eu vou compartilhar na data com vocês. E a gente resolveu ir mudando as coisas pelo caminho. Ia ser tipo assim, só eu e ele, ia num lugar bonito, dava os nossos votos, pronto, casados. Aí a gente falou assim, não, poxa, mas eu quero ter a minha mãe, a Olivia tem que estar presente. Aí a gente já mudou mais um pouquinho. Então, ai meu Deus. O nosso casamento vai ter eu e ele, obviamente. E vai ter a minha mãe e a mãe dele. O pai dele não vai estar porque o pai dele é falecido. E o meu pai não vai estar porque meu pai e minha mãe não se dão bem. Então, entre escolher a minha mãe e o meu pai, eu escolho a minha mãe. Pra estar presente no meu casamento. E assim, se sucedeu. A gente começou a olhar, assim, ah, será que a gente vai ter dinheiro? Será que vai dar pra fazer? E tudo foi se encaixando, sabe? E aí a gente resolveu, começamos a pagar tudo e é isso. Nosso casamento vai ser lá no dia 28 de março, somente com as pessoas mais importantes da nossa vida, que são as nossas mães e a minha pequenininha Olivia, que eu não conseguiria nunca ter um casamento sem minha filha. Eu acho que isso não faria sentido pra mim. Ai, gente, nossa, tem uma coisa que eu detesto, é estender roupa. E é isso, eu acho que o casamento não tem regra, minha visão, tá? Não tem regra, não tem obrigatoriedade de nada. É um momento pro casal. Se o casal se sente feliz fazendo uma recepção, fazendo um casamento na igreja, fazendo um casamento sozinho, com um festão, com 400 pessoas, façam, sabe? Pra vocês não se arrependerem depois. Tipo, ah, eu queria tanto ter feito isso, mas eu não fiz, talvez por uma pressão social. Façam o que vocês têm vontade, o que é do sonho de vocês. E foi isso que a gente decidiu. E acabei de estender minha roupa. Vou terminar de falar enquanto eu coloco agora o resto da roupa pra lavar. Mas eu acho que casamentos não tem regras, né? E eu acho que primeiramente é sobre mim, é sobre o Bruno. Tem que ser alguma coisa que fala sobre nós dois. E é isso, essa foi a nossa decisão. A gente quer se casar no civil antes da viagem. E aí a gente quer fazer uma recepção pra nossa família e pros nossos amigos mais íntimos, assim, da vida. Só gente muito, muito, muito próxima mesmo. Então a gente vai fazer essa celebração. Talvez isso não é nada certo ainda, não. Tipo assim, eu tô falando só do que eu já paguei. E o que eu já paguei foi o de Portugal. Então a gente vai ver o que faz no dia do civil, porque eu quero, né, estar com alguns familiares também. Mas nada certo, nada definido. E é sobre isso, gente. No dia que as pessoas entenderem que casamento é mais do que uma festa, né? A simbologia não é sobre a festa, eu acho que as coisas vão funcionar. Você não tem que fazer alguma coisa pros outros, você não tem que fazer alguma coisa que você não tem dinheiro pra fazer, né? Porque é muito sobre isso. Por exemplo, a gente pensou muito
No sentido de, a gente não tem casa própria, a gente não tem o carro que a gente gostaria de ter. Tem muitas coisas que são nossas prioridades antes de fazer uma festa. Claro que festa é muito legal, quem faz não se arrepende. Todo mundo que faz festa fala, ah, eu amei, eu nunca me arrependeria, foi muito bom. E aí eu acho que é isso, você fazer uma coisa que você não vai se arrepender. Esse é o segredo. E esses são os detalhes do meu casamento. Gente, eu já vou encerrar esse vlog. Vou encerrar, não vai ter jeito. Eu espero que vocês tenham gostado de passar esse dia comigo. Daqui a pouco eu tenho que ir lá pra academia, que eu combinei de fazer o spinning com a minha amiga. E daqui a pouco tá na hora. Eu vou encerrar, porque normalmente eu esqueço de encerrar meus vlogs. Vocês sabem como eu sou. Então eu já vou encerrar e eu venho com mais. Eu espero que vocês tenham gostado de saber das novidades, preparativos do casamento, de ver o meu frango. E a gente vai se falando mais. Se você ainda não me segue no Instagram, é @elodiniz1, porque a minha antiga conta, o Instagram, apagou. Então, meu Instagram novo é @elodiniz1. E a gente vai papeando por lá. Um beijo enorme e até o próximo. Tchau!